contataram a polícia de Chicago. Exigências? Negativo. A única coisa que eles querem é ter certeza de que a polícia não ia se envolver. Por que pegar os reféns se você não quer nada? Pode ser que eles nem saibam. Pode não ser coisa dos engenheiros. Dallas ainda é o principal alvo para metade das agências. Acabou o tempo. Não vamos voltar agora. Tô dentro. Nem sinais de serviço. Parece que estão procurando por alguém. Estou olhando para as plantas agora. O único lugar onde eles poderiam colocá-los é o porão. Encurralaram a si próprios. Os amadores são tão perigosos quanto profissionais. Tô saindo do salão de festas. Algum sinal dos reféns? Não, só tem idiotas destreinados com armas ruins. Ainda acha que é um ataque da Blacklist? Nós vamos descobrir. You want to know what I think? I think they ain't scared enough. They look pretty damn scared to me. This is nothing. Nobody's pissed themselves yet. You want to stand guard in a room that smells like pee? You go right ahead. It's the principle of the thing. Gotta make sure they're too scared to do anything. You wanna know how to scare people?
Opa. Entrando em um velho esgoto. Parece que vai em direção a uma estação de tratamento de água. Pode ser o alvo verdadeiro. Não, o drone não responde. Espera. Tô enviando outro. Seus homens estão indo para a estação de tratamento. Por quê? Vá para o inferno. Eu digo para você. Arma biológica. Eles estão usando uma doença. Envenenar a água? Como eu desarmo as bombas nos reféns? O código. Pendrive no meu cinto. Eu disse o que você queria. Eu te ajudei. Não me mate, por favor. Brim. Ouvimos tudo, Sam. Ele me deu um pendrive conectando ao meu OP7 agora. Transmita para a SWAT de Chicago. Agradeça pela paciência. Sam, imagens de vigilância mostram que as vans que o Terry marcou no aeroporto chegaram aqui há uma hora. Droga. Estamos atrasados? Não sabemos ainda. Depressa. Acho que temos a confirmação de que são os engenheiros. Por quê? O pendrive tem uma variante de protocolos de criptografia tripla do tipo militar DES. Corresponde diretamente com a criptografia usada por Sadiq em Mirawa. Bom trabalho, Charlie. Nice night. Good visibility. Police snipers are probably saying the same thing. Relax. This off's gonna be over soon and we'll be gone. I'm not relaxing till we're out of the country. First step.
É isso aí. Fique calado. Estamos lidando com profissionais. Eliminação limpa da segurança da fábrica. Não só da segurança, todos os sistemas. Vou ter que anular seus hackeamentos só para abrir a porta ou vocês não vão chegar perto da água. Trabalhe rápido. Consegui. Já pode ir. Sam, estão bombeando o agente biológico em dois lugares. Eu trato deles. Se conseguirmos manter a água contaminada na fábrica... Posso tentar fechar a válvula de escape. Faça isso. Temos 10 minutos antes que os níveis fiquem críticos. Primeira bomba está offline. Charlie, como está a válvula? Eu não sei. O cara deles é bom. Tá me bloqueando. Mas eu tenho alguns truques pra ele. Segunda bomba está offline. Graham. Bom trabalho, mas é tarde demais. Droga. O que foi agora? O patógeno já está em níveis de infecção na água e a válvula de escape ainda está aberta. Talvez não. Olha, ele me bloqueou na válvula, mas eu desbloqueei a abertura manual. Vá pra lá e feche a válvula manualmente. Estou indo. A estação está contida. Acho que podemos dizer que o consumo americano falhou. Bom trabalho, Sam. Vamos embora. Riggs? Helicóptero no chão. Vamos.